Olá pessoal, tudo jóia? Antes de iniciar, eu gostaria de pedir vocês para deixar um like, se inscrever, compartilhar. Então é isso aí pessoal, deixe aquele like aí carinhoso, aquele comentário carinhoso, certo? Hoje a gente vai estar pintando a parte 2 dessa linda princesa aqui, ó, que é projeto da apostila número 18 do professor Rogério, lançamento, tá bom? Lançamento, eu não posso deixar o risco, o projeto lá no Facebook, tá bom? Aí vocês têm que adquirir para vir pintar aqui comigo no meu canal, certo? Lançamento da apostila 18, tá bom? Então vamos iniciar a parte 2 do vídeo. Vou utilizar aqui o branco. Começar aqui na boca. Porque sempre a gente tem que retocar, né? Agora eu vou passar o branco aqui, ó, no olho. Minha mão tá tampando? Bom, vou colocar de banda assim pra minha mão não tampar, né? Não tem graça, né? Vem aqui no cantinho aqui, ó. Aqui também. De cá. Não tem problema invadir um pouco pra dentro, porque eu vou vir com outra cor. Vou vir com cinza lunar, tá bom? Na parte de cima aqui, ó, vou fazer a sombra. Com cinza lunar, de cá também, ó. Certo? Vem aqui, ó. Vem agora cobrir com verde pistache. De cá também. Com verde oliva, eu venho fazendo essa parte de cima aqui, ó, escurecendo ela. De cá também. Vou pegar o verde oliva e já vou fazendo o contorno do olho. Vou usar esse pincel aqui, ó. Tem mais cerdas. Vou vir aqui na parte de cima. Certo? Agora sim. A gente se apega em pincel
E quando chega a hora deles, chegou, né? Não serve mais. Escurecendo aqui mais em cima. Peguei um pincel aqui da cerda maior. Com muito cuidado, estou esfumando aqui, ó. De cá também. Verde pistache. Vem aqui. Ressaltando, né? Bom, estou usando aqui no olho o verde pistache e o verde oliva, certo? Peguei aqui o cabo do pincel 16. Vou centralizar aqui, ó. Venho com terra queimada, só do lado de cima do pincel. Venho aqui, ó. Os dois lados. Voltei aqui com outro pincel. Esfumando. De cá também. Venho aqui com azul hortênsia. O olho dela. Vem aqui por baixo. Ressalto uma luz aqui. Certo? Vem com um pincelzinho que eu gosto dele. Esfumando aqui, ó. O branco na parte de cima, com muito cuidado. Certo? Pra não encostar no preto. Agora, vou pegar o branco aqui, ó. Colocar a luz aqui. De cá também. Vem aqui com o filete, ó. Passa um pinguinho aqui, ó. Bem pequenininho. Com preto eu vou fazer os cílios. Bom. Vamos dar continuidade aqui nos cílios. Marcando aqui, ó. Sobrancelha dela.
Com preto também. Bom, finalizando aqui a sobrancelha. Certo? Vem aqui com pinguinho azul hortênsia. Esfumando aqui. Finalizar aqui os cílios do outro olho. Vamos lá. Vem agora com rosa chá. Na parte de cima também. Vou pegar agora o vermelho. Vermelho tomate, olha. E o vermelho púrpura. Vou iniciar aqui, ó, com vermelho púrpura. Fazendo aqui a separação dos lábios. Na parte de cima vem com vermelho tomate. Preenchendo os lábios dela. Certo? Vem até aqui, ó. Vem com escarlate na parte de baixo. Fazendo os lábios dela. Volto aqui com o rosê, ó. Certo? Aí vem esfumando aqui, ó. Aqui onde tá o rosê é onde a gente vai colocar a luz. Aqui choveu bastante, tá gostoso de pintar o vermelho mais escuro. Joga aqui pra dentro. Certo? Vou fazer uma luz aqui, ó. Depois eu vou só abrir o sorriso dela. Olha pra vocês ver o tanto que ela pode estar sorrindo. Se você não fazer o acabamento do cantinho da boca dela, acaba que ela fica sem sorrir, né?
ressaltando aqui. Mais luz. Vou pegar vermelho púrpura. Vou vir aqui, ó. Olhando o risco. Vou vir aqui. Finalizar aqui. Abrindo o sorriso dela. Vem aqui, ó. Certo? Ficando assim. Passar aqui embaixo também. Vermelho púrpura. Pega um pincel. Vem esfumar aqui, ó. Ficando assim. Aqui, ó. Tá vendo? Chapéu tá por baixo desse cabelo aqui, ó. Esse cabelo tá por cima desse chapéu. Então, esse pedacinho aqui, vou pintar ele da cor Amora. A parte mais escura, né? Do chapéu. Vou ver se eu agilizo aqui. Bom, está aqui as cores do cabelo. Preto, caramelo e terra queimada. Certo? Vou iniciar aqui, ó. Desse lado de cá, no pezinho. Do cabelo. Vai ser a cor preta. Jogando pra baixo. Lembrando que o preto tem que retocar para não ficar transparente, né? Tem que absorver bastante o pano. Tô até dando batidinha aqui, ó. Vem com terra. O preto. Fazendo uma mistura aqui, ó. Entre o terra e o preto. O caramelo vai mais aqui, ó. Certo? É isso aí. Pegar um pouquinho de terra. Vim aqui, ó. Terra queimada. Aqui o cabelo tá por cima do chapéu, gente. Um caramelo e o terra. Vem com preto aqui, ó. Peguei um pincel menor. Com a cor terra queimada. E vem aqui, ó. Faço esse movimento. Vem com preto. E é isso aí, gente, ó. Terra queimada. Preto. Vem com preto aqui, ó. Fazendo esse contorno aqui.
fazendo esse movimento aqui. Aqui embaixo, aqui, ó, os alfiletes. Certo? Posso usar mais fios aqui, ó. Preto também, ó. Agora que o chapéu tá por cima, ó, do cabelo. Aqui, eu vou colocar o preto. Esfumando aqui, pra tinta entrar na trama do tecido. Vem aqui, ó. Com terra queimada. Vou esfumando para as cores se misturarem. E também com caramelo, a cor caramelo. Agora eu pego o preto. Vem aqui, ó. O cabelo tá por baixo do chapéu. A aba tá por cima. Certo? Vem com terra. Misturando com preto. Estou olhando ali o desenho. Vou colocar mais terra queimada aqui no meio. A quebrada no preto. Pega meu filete, vem com o preto aqui, ó. Fazendo esse movimento. Certo? Posso vir com caramelo aqui, ó. Aqui dentro. Preencher aqui de caramelo. Certo? É isso aí. Vou fazer mais uns fiozinhos aqui, ó, de preto. É isso aí, gente. Eu vou fazer essas. Somente isso aqui, gente, ó. Então, certo? De lá também. Somente isso aqui, ó.
Não vou fazer. Somente isso aqui. Certo? Com a cor Amora, deixa eu colocar aqui perto. Com a cor Amora, eu venho aqui, ó. Essa parte mais escura. Aqui é uma parte mais escura por causa da sombra do laço. É? Também, ó. Agora eu venho com a cor flor de malva aqui, ó, fazendo essa parte de cá. Certo? Para você poder pintar, você tem que primeiro entender o risco. Que tá por cima, que tá por baixo. Bom, com o filete eu vou fazer essa. Curvatura aqui, ó. Tem uma curva aqui. Vou contornar aqui também. Seguindo o desenho aqui, ó. A cor flor de malva nessa parte aqui mais clara. Por amor aqui, ó. E flor de malva para finalizar aqui, ó. Vou começar aqui, ó, no pezinho do laço, com a cor amora. Vai dar sombra, mas tá de dia, só porque eu estou no quartinho, né? Passei a minha mesa aqui pro meu quartinho, para mim pintar. Está dando sombra, mas estou fazendo esse vídeo aqui na parte da manhã, certo? Agora, eu vou vir com flor de malva aqui, ó. Aqui, ó, você vai ter que fazer esse movimento aqui, ó, pra tirar a marcação, ó. Certo?
aqui, gente. Eu acho que troquei de lugar, vim pro meu quartinho, acho que agora vai dar certo, né? Vou fazer um contorno aqui, ó. Com a cor Amora. Estou contornando aqui, ó. Certo? Não tô conseguindo pintar, não, gente. Vocês me perdoem, mas eu vou pausar o vídeo. Porque eu tô com falta de ar, tô tremendo. Aí não dá pra pintar, né? Vou finalizar essa parte aqui, ó, do chapéu. E volto com vocês. Vou pegar o branco. Ressaltar uma luz aqui, ó. Voltei aqui, limpei o meu pincel. Não precisa necessariamente bater, só puxar assim, ó. Olha. Certo? Eu gosto de bater pra o pano absorver a tinta. Olha lá, ficou marcado, tá vendo? Você vem aqui na beirinha, ó, varrendo. Certo? Tirando a marcação. Não pode ficar marcado, senão fica muito feio. Bom, vou estar pintando aqui, ó, de branco. O lacinho. Vou me adaptar aqui no quartinho, que aí eu vou virando de posição. Aí, até achar uma posição que não dá sombra, porque aqui é com lâmpada mesmo. É de manhã, mas é com lâmpada. Eu venho aqui, ó, a cor flor de malva, certo? E fica tudo certinho. Contornei essa parte daqui, ó, com a amora. Contornei ontem, não sei se eu gravei, tava com muito barulho, não deu pra, não tava dando pra gravar, mas não fiz isso não, certo? Gente, vou cobrir aqui, ó, todo o lacinho dela com rosa chá, certo? Eu vou deixar só o espaço aqui, ó, onde eu vou fazer as pregas do laço aqui, ó. Eu estou vindo com um rosa pink. Isso que eu falo, tem que ficar com o risco na mão, né? Peguei o risco ali. Aqui tem uma parte aqui do laço ainda. Peguei o rosa pink. Vou fazer aqui, ó, essas pregas aqui. Já que aqui está do lado de baixo, então eu vou colocar rosa pink aqui, ó. Porque aí já me ajuda. Aí está escurecendo essa parte aqui, ó. Né? Isso que eu falo. Risco do lado, risco do lado. Até eu errei, gente. Todo mundo é falho a errar. Apesar de que hoje eu não tô bem. Sabe lá. Ai, gente. Eu sou assim. Eu sempre eu levo os problemas mais difíceis na esportiva. Nem toda pessoa é assim, né? Mas eu sou assim.
ressaltar aqui, ó, com branco, aqui, aqui, onde é pra ter mais sombra, eu vou colocar mais sombra. Peguei o menta e vou fazer o miolinho aqui, ó, com menta.